Essa reforma da Previdência, ela não é algo que o governo quer, e por isso não poderia ser sequer chamado de reforma. Ele não quer modificar o problema atuarial que possa existir dentro da Previdência. Não é esse o intuito, ela faz parte de um modelo. O problema é que esse modelo do governo, ele já deu errado. O pior é que nós temos mais 4 anos pela frente, mas é um modelo que já se mostrou equivocado. Ele continua de maneira exacerbada o que o governo do presidente Temer procurou fazer no Brasil e que levou o país a uma recessão econômica tão profunda que as medidas que estão sendo adotadas e sugeridas agora vão agravar. Quando nós iniciamos o ano, havia uma expectativa de que nós teríamos um crescimento na economia. Até os economistas mais democráticos, de esquerda, apostavam no crescimento de 3%, 4%, era um crescimento natural, haveria uma expansão por parte do mercado, o mercado ia querer investir, porque agora elegeu um novo presidente e nós estamos acenando, e muita gente caiu nisso. Até da esquerda, ora, esse ano nós vamos ter crescimento econômico no Brasil. Nada. Agora já se fala em depressão econômica. E as medidas são todas elas para aprofundar a recessão econômica. A Previdência é uma delas, porque imagina esses municípios sem Previdência Pública daqui a um tempo. Eu não vou botar 20 anos, não. Imagine daqui a 10 anos o efeito de uma reforma dessa nos municípios pequenos pelo interior, você que é da Contag sabe disso. Os trabalhadores rurais, Minas, eu tenho muita ligação com eles. Eu fui do Ministério do Desenvolvimento Agrário, trabalhei muito crédito fundiário, é uma área que eu admiro muito. O que os trabalhadores rurais falam é que eles já não têm mais a quem vender os seus produtos. Então, não adianta sequer plantar. Imagina sem recurso da Previdência, do Bolsa Família, sem investimento do Estado. É isso que o governo está fazendo. E assim ele ataca a Previdência, a educação, a saúde e tudo que o Estado teria que ser o indutor, incluindo infraestrutura de crescimento do país. Ora, com isso, não há cálculo que nenhuma Previdência aguente, porque já chegamos a 14 milhões de desempregados. Não era deficitário quando você tinha quase que pleno emprego no Brasil num determinado momento do crescimento econômico do governo do presidente Lula. Aí não se falava em rombo na Previdência. Então, é óbvio que isso está vinculado a um determinado projeto econômico que está sendo feito no Brasil, onde se junta também aí, e a Fatorelli é expert nesse assunto, um projeto para os banqueiros, onde só eles ganham, e um projeto econômico vinculado aos interesses do capital financeiro internacional. É o caso também que, é o caso também que ocorre com as políticas anunciadas de privatização do Brasil, da entrega das nossas empresas, ou seja, o Brasil não será mais um país industrializado com possibilidade de crescimento econômico. Isso levará a uma recessão tão aguda que nós teremos 2/3 do nosso povo numa miséria profunda, ganhando daqui a um tempo apenas o BPC, que não será mais um salário mínimo, mas R$ 400. Um desastre. Bolsonaro e Paulo Guedes, unidos, um separado do outro, já é um desastre. A soma dos dois não dá 2 desastres. Dá desastre elevado à enésima potência. É isso, infelizmente, que está acontecendo no Brasil.